Então, vamos lá, pessoal. Boa tarde. Agora já está gravando. Eu já dei aí os avisos gerais e tudo. E aí vamos começar com o nosso assunto de hoje. São matrizes. Gente, é o seguinte. Se você entendeu o vetor, você entendeu matriz. Só que você não sabe ainda, tá? Você não sabe que entendeu. Mas na hora que eu falar de matriz, você vai virar para pessoal. Ah, isso aí eu já tinha aprendido. Porque matriz é a mesma ideia de vetor. A mesmíssima ideia. Tá? Então, assim, vocês vão ver que o negócio é trivial. Tanto é que são poucos slides aqui, ó. Agora, se você não entendeu o vetor, então a gente vai ter uma nova oportunidade aí para tratar do assunto, porque matriz também é uma coisa muito semelhante a vetor. Agora, se entendeu o vetor, matriz, você vai fazer com o pé nas costas, tá? Então, vamos lá. Estruturas de dados matriciais. Assim como os vetores, as matrizes são estruturas de dados homogêneas. Então, o que quer dizer que é homogêneo? Que todos os elementos da matriz são do mesmo tipo, tá? Então, se eu criar uma matriz de inteiros, todos os elementos são inteiros. Aí, se eu criar uma matriz de float, todos os elementos da matriz são float. Aí, se eu criar de double, todos são double, tá? Então, matriz, ela não é heterogênea, ela é homogênea. Não tem jeito de você falar que metade da matriz é de um tipo e metade da matriz é outro. Não. Todos são exatamente do mesmo tipo, tá? A principal diferença em relação aos vetores, que são dimensionais, né, unidimensionais, é que a matriz ela possui uma ou mais dimensões adicionais. Então significa que se o vetor tem uma dimensão, então a matriz ela tem duas, três, quatro, cinco, seis, 10, 500, entendeu? É só isso. A matriz ela é como se fosse vetores, só que ela tem muitas dimensões. É isso, tá? Só que é o seguinte, apesar da matriz ela poder ser n-dimensional, vamos dizer assim, né, ou multidimensional, na maior parte dos casos a gente usa as bidimensionais, tá? É a grande maioria. Então, né, falando de outra maneira, mas assim, a maior parte do tempo é isso aqui, ó, matriz de duas dimensões, tá? Então, há uma matriz, sei lá, 3 por 2, há uma matriz 15 por 19. Ah, uma matriz 1 por 20. Entendeu? Isso aqui, ó. A maior parte do caso são matrizes bidimensionais. E vamos lá. Matrizes são utilizadas quando os dados homogêneos necessitam de uma estruturação com mais de uma dimensão. Né? Porque se você precisasse estruturar com uma dimensão só, você usava vetor. Então, por exemplo, você quer guardar as notas dos alunos, tá? De uma determinada turma. Não precisa de matriz, você usa vetor. E aí você tem na posição 0 a nota do aluno 0, você tem na posição 1 a nota do aluno 1, você tem na posição 5 a nota do aluno 5, e por aí vai, tá? Então vou dar um exemplo aqui de coisa que fica legal com matriz. Um tabuleiro de xadrez, né? Um tabuleiro de xadrez, eu acho que é bem fácil de ver que ele poderia ser representado uma matriz. Então, deixa eu fazer um desenho aqui muito ruim, que é o meu desenho mal mesmo, né? Mas é que é o meu tabuleiro de xadrez simplificado. Então, olha só, se eu tiver que representar um tabuleiro como uma matriz, eu consigo falar o quê? É cada casinha dessa daqui como uma coordenada. Então, por exemplo, vamos supor que eu quero falar dessa casinha aqui, ó. Como é que eu poderia falar dessa casinha? Ah, essa casinha,
ela está na linha 2. Deixa eu ver aqui. Ela está na linha 2, coluna 3. Né? Se eu tivesse que falar para uma pessoa, não para o computador, tá? Eu diria assim, não, é na linha 2, coluna 3. Beleza. Só que acontece que isso daqui é o vocábulo que a gente usa para conversar com uma pessoa. No computador, a gente tem que representar de maneira diferente. Mas a ideia é a mesma. Aqui, ó, eu representei o tabuleiro, que tem quatro linhas, quatro colunas, e eu digo a casinha através da informação de linha e coluna. Tá? Aqui não está da forma como o computador entende, mas é facilmente entendível como eu acesso uma célula da matriz. Tá? Eu não desenho mal quando eu faço linha reta, né? E mesmo assim a linha reta ainda fica torta. Mas vamos lá. Outro exemplo aqui, ó, de matriz, tá? Só que agora com três dimensões. Eu poderia guardar cada caractere de um livro usando uma matriz. Então eu posso falar, por exemplo, que numa determinada página, tá? Em uma página só, a posição de um determinado caractere, ela está na linha tal, coluna tal. E aí eu uso uma dimensão extra para poder dizer se eu estou na primeira página, na segunda, na terceira, na quarta, na quinta. Então é como se eu fizesse o seguinte: olha, primeiro eu vou na página, então eu acesso uma dimensão. Aí depois que eu cheguei na página, eu vou na linha, acessei a segunda dimensão. E aí depois que eu já estou na linha, eu vou na coluna, terceira dimensão. Tá? Então, eu consigo representar todos os caracteres de um livro também numa forma de matriz. Tá? Problemas matemáticos. Eu não sei se vocês já viram em matemática matriz. Já viram? É porque eu não sei em qual parte. Não, né? Ah, é porque eu sei que vê durante o primeiro ano. Mas eu não sei em qual parte do primeiro ano. Tá? Mas o que acontece? Quando chegar lá na matemática que você por ver matriz, você vai ver e avisar, ah, é aquele negócio que o Leandro falou lá, entendeu? Não, matriz mesmo, né? Plano cartesiano, não, matriz. Tá? Então não viram, não. E o seguinte, a processamento de imagem. Ah, eu posso imaginar que o quê? Uma imagem, faz de conta que isso aqui é. Agora eu troquei o significado disso aqui, tá bom? Só para poder facilitar minha vida aqui. Espera aí. Deixa eu trocar a cor. Eita! Não é esse o desenho, não. E será que não tem um verdinho aqui, não? Pô, só que eu precisava de um verdinho, deixa eu ver aqui. Ah, beleza. Aqui, ó. Então, agora vamos imaginar que isso aqui é uma imagem. Eu também consigo. Eu também consigo representar uma imagem, tá? Como uma matriz. Porque o que que acontece? Eu falo a linha e a coluna para poder acessar o pixel da imagem, tá? E aí o pixel, ela tem três informações. RGB, né? Cadê? Vamos um negócio de escrever aqui, ó. RGB, red, green e blue, tá? Então, na hora que eu chego nesse pixel aqui, eu tenho três intensidades de cores: de vermelho, de verde e de azul. Tá bom? Então, eu também consigo representar uma imagem como se fosse uma matriz, tá? E aí, no caso, eu queria fazer, ah, qual seria a intensidade de vermelho desse ponto? Então, eu vou na linha 2, na coluna 3, e pego outra informação, que é a intensidade de vermelho, a intensidade de verde e a intensidade de azul aqui, tá? Beleza? Seguinte, e como que eu faço para declarar uma matriz? Olha, eu declarava vetor passando o tipo, o identificador e o tamanho, né? Agora eu passo o tamanho da dimensão. E aí eu vou escolhendo as dimensões, colocando os cochetes. Então, olha só, com um abre e fecha cochete, uma dimensão. Com dois abre e fecha cochetes, duas dimensões. Com
com três abre e fecha os colchetes, três dimensões, e por aí vai. Tá? Então, aqui, ó, uma matriz 3 por 4, então ela tem duas dimensões, porque ela tem dois abre e fecha colchetes, então duas dimensões de três linhas por quatro colunas. Tá? Aqui, uma matriz de três dimensões, então ele tem três abre e fecha coluna, aqui, ó, tá? 4 por 4 por 6. Todos os elementos do tipo float. É, vamos ver aqui. Leandro, então pode falar que o vetor é uma matriz com uma dimensão? Pode. Tá? É, se você quiser fazer esse paralelo aí, pode, sem problema nenhum. Você só não pode confundir com isso aqui, tá? Isso daqui tem duas dimensões, tá bom? Cada abre e fecha colchete é uma dimensão. Então, mesmo que a dimensão das linhas só tenha uma linha, ela continua sendo uma matriz, tá? Então, assim, não confundir isso daqui com isso aqui, ó. Tá? Quantas dimensões tem esse? Duas. E quantas dimensões tem esse? Uma só. O número de dimensões é cada abre e fecha colchete. Tá? Vamos ver aqui o que o pessoal escreveu. A questão do triângulo dá para fazer usando isso aí? Ô Arthur, dá sim, mas é completamente desnecessário. Tá? Eu não coloquei nenhuma questão na prova que seja necessário fazer com matriz. Se você quiser fazer para poder gastar seu conhecimento, você vai fazer, nossa, agora eu tô fera aqui de matriz, eu quero usar matriz em tudo quanto é lugar. Aí beleza, pode usar. Mas não tem nenhuma questão na prova que seja necessário matriz para resolver, não, tá bom? Vamos ver aqui o que mais que o pessoal escreveu. Os números entre colchetes representam as dimensões da matriz? Não. Tá, Lucas? Não. Os números entre colchetes representam o tamanho da dimensão. O número de dimensões é cada abre e fecha colchete. Então, aqui, ó, duas dimensões, três dimensões, duas dimensões. Tá? O número aqui dentro é o tamanho da dimensão, não o número de dimensões. Tá? Vamos ver, ok. Mas como eu sei o que o abre e fecha colchete se refere, como aos seis. É o tamanho da dimensão. Tá? É o tamanho. Igual nesse desenho aqui, ó. Ele é o quê? 4 por 4. Aqui, ó. Matriz 4 por 4. Quantas dimensões tem? Duas. Então, na linha, vai de 0. Aqui, ó. 0, 1, 2, 3. E na coluna, 0, 1, 2, 3. Entendeu? Você pode falar de intensidade, altura e tudo se fizer sentido, né? Então, por exemplo, aqui, ó, não faz sentido esse conceito de altura. Não, na verdade, para a imagem até faz, mas para o xadrez não faz. No xadrez é linha e coluna, por exemplo. Agora, numa imagem, você pode falar, ah, ela tem tanto de altura e tanto de largura, e o valor da intensidade do pixel é tanto. Aí tudo bem. Tá? É porque elas não são sinônimos, não. Depende do que você está mapeando. Imagina se a gente tivesse que arrumar um nome para cada dimensão. Aí a gente estava lascado, né? Imagina se eu tenho que fazer uma matriz aqui de 10 dimensões. Como é que eu vou dar nome para tudo? Depende do que você está mapeando. Tá bom? Então. Como matriz, é sempre assim, ó, abre e fecha colchete. Agora, o que que ela significa depende do problema que você está mapeando, tá? Então, nós sabemos por interpretação isso. Vocês sabem por interpretação, porque depende o que que é que você está mapeando, tá? Igual aqui, ó. Aqui poderia ser xadrez, entendeu? E se fosse a imagem, poderia ser assim, ó. Imagem. Número de linhas. Vamos supor que seja esse mesmo aqui, ó, tá? 4 por 4 por 3. Então, a primeira dimensão corresponde à linha, a segunda dimensão corresponde à coluna
E a terceira dimensão corresponde, quando eu chego nesse pixel aqui, ó, qual que é o valor do R, qual que é o valor do G e qual que é o valor do B. Tá? Deixa eu até trocar ele de posição aqui, para corresponder mais à realidade. Tá bom? Então, assim, depende desse significado. Entendeu, Maria? Claro. Vamos ver aqui, o Cauã. O valor da segunda dimensão pode ser dependente da primeira dimensão? Não. Tá? São sempre cochetes. Você não pode falar que é da primeira o valor da primeira dimensão menos tantos, não. Tá? Você vai poder fazer isso daí mais complicadinho, isso daí que você está querendo, Cauã, tipo para poder fazer o negócio do triângulo, na próxima vez que nós nos encontrarmos, quando você aprender sobre ponteiros. Aí sim. Tá? Depois que você aprender ponteiro, acabaram os seus limites. Tá? Porque aí você vai conseguir fazer tudo o que você quiser. Mas por enquanto você não sabe ponteiro. Então, como você não sabe ponteiro, a regra para matriz e para vetor é a mesma. Você só pode passar constantes aqui, ó. Tá? Você não pode passar uma variável aqui, não. Todos os valores têm que ser constantes, tá bom? Vamos lá, Leandro, dentro dos cochetes os números necessariamente têm que ficar em ordem crescente? Não. Inclusive aqui nem tem essa ordem, tá vendo aqui, ó? Número de linhas, número de colunas e intensidade dos valores, tá vendo? Não tem essa regra não, depende do que você está mapeando. Tá bom, João? Então vamos lá. Isso aqui eu já falei tudo, né? Como é que variam os índices de zero até o tamanho, tá? Igualzinho eu fiz aqui, ó, tá vendo? 4 por 4, de 0 a 3, tá? 4 por 4 por 3, 4 por 4 por 3, tá bom? E o seguinte, como é que fica para uma matriz de uma dimensão qualquer? Igual eu acabei de falar aqui, ó, tá vendo? Para cada dimensão é um abre e fecha cochete. Tá? Então, se eu tenho n dimensões, eu tenho n abre e fecha cochetes. Então, quantas dimensões tem aqui, ó? Quatro dimensões. Bom? Então, é como se fosse. Tá vendo? Aqui até fica difícil dar nome aqui, tá bom? Mas vamos lá. Vamos tentar sugerir um nome aqui. É como se aqui fosse linhas, colunas, profundidade e, sei lá, intensidade do valor naquela profundidade, entendeu? Vamos supor que eu esteja mapeando uma imagem 3D. Ao invés de ser 2D, igual está aqui, ó, nesse exemplo, seja uma imagem 3D. Então, vamos fazer minha arte aqui do desenho de novo. Mas aí eu vou usar um outro negócio de desenhar, né? Porque se eu tiver que desenhar aqui, vai ficar difícil demais. Tipo isso aqui, ó. 3 por 4 por 5 por 3. Então, aqui, ó. 3 por 4 Vocês podem ver que desenho não é meu forte, né? Nossa, misericórdia. Então, 3 por 4 por 5, e aqui dentro, ó, três negocinhos. Tá? Cadê? E aqui dentro, três negocinhos, tipo aqui, ó. R, G, B. Tá? Na minha super arte aqui, ó,
Isso daqui poderia ser um exemplo de uma representação de uma imagem 3D, tá? Então, 3 por 4 por 5 por 3. Aqui, ó. 3. 3 por 4 por 5 por 3. Tá bom? Então, o número de dimensões, que tem a sua matriz depende do que você está representando. Aqui é como se fosse uma imagem 3D, tá bom? Então, aqui, ó, isso aqui é só uma explicação, né, do que está escrito aqui, ó, de 0 a 2, depois de 0 a 3, depois de 0 a 4 e depois de 0 a 2, tá? Então, 0, deixa eu trocar de cor aqui, ó, 0, 1, 2, aqui 0, 1, 2, 3, aqui 0, 1, 2, 3, 4, e aqui 0, 1, 2. Pelo jeito caiu o áudio aqui, ó, mas eu continuo gravando, tá? Então, depois vocês assistam esse pedaço aqui de novo. Vamos ver aqui. Tentando reconectar aqui de novo. Enquanto isso. Alô, alô, beleza. Pessoal, caiu aqui o áudio, mas não tem problema não, porque eu continuei gravando, tá? Então depois é só se for o caso lá voltar um pouquinho. Tá todo mundo me ouvindo agora, tá? Ah, voltar a tela, beleza, valeu. Beleza. Tá, então se for o caso, depois é só voltar lá nesse vídeo e assistir esse pedacinho. Mas aqui, ó, que ficou gravando enquanto isso. Então aqui, ó, 3 por 4 por 5 por 3, então, de 0 a 2, de 0 a 3, de 0 a 4 e depois de 0 a 2. Aqui é o que está aqui, ó. Então, nesse super desenho tridimensional aqui, eu coloquei toda a minha habilidade de desenho para fazê-lo. Poderia ser uma representação dessa matriz aqui, tá bom? Então, o número de dimensões da sua matriz depende do que você está querendo representar, tá? Poderia ter outro abre e fecha para a intensidade das cores? Não, ele já está aqui, Eric. Aqui, ó, esse aqui já é a intensidade, ó. Vamos colocar aqui, ó, linha, coluna, profundidade e intensidade. Entendeu? Você não precisa colocar outro abre e fecha colchete para intensidade, não. Esse aqui já é a intensidade. Linha, coluna, profundidade e intensidade. Aqui, ó, no desenho. Linha, coluna, profundidade e intensidade. Entendeu, Eric? Ele não está definindo qual cor, não? Não. Eu falei, por exemplo, que o zero aqui, ó, seria o R. O 1 seria o G e o 2 seria o B, por exemplo. Aqui, ó. Vamos lá. Como é que eu faria para acessar esse carinha que está aqui, ó? Vamos escrever ele, então. Vamos acessar ele. Aqui, ó. Matriz. Deixa eu colocar numa letra grande aqui, ó. Matriz. Aí, como que eu faço para chegar nele? Olha só. Ele está onde? Na linha 0. Então, está aqui, ó. Linha 0. E agora ele está em qual coluna? Está na coluna 3. Aqui, ó. Está na coluna 3. Então, linha 0. Coluna 3. Tá? Agora, ele está em qual profundidade? Eu sei que ele está aqui, ó. Só que em qual lugar aqui? Está lá no finalzinho, lá no 4. Então, aqui, ó, 4. Ah, e qual que é a intensidade do vermelho? O vermelho é o zero. Então, aqui, ó, vermelho. Tá? Tipo assim, intensidade do vermelho.
Aí a intensidade do verde. A intensidade do verde seria assim, ó. Aí a intensidade do azul. Entendeu? Entendeu, Eric? Então, beleza. Representação de uma matriz 3 por 4, tá vendo aqui, ó? Como é que eu faço para acessar esse cara aqui? De 0 a 2, então eu vou na linha 1, coluna 2. Tá? Acessei esse cara aqui. Como é que eu faço para atribuir um valor? Igualzinho eu faço com o vetor, só que o vetor não é uma dimensão. Então eu tenho que passar duas dimensões. Tá? Aqui, ó, esse é o 0, 0, esse é o 0, 1, esse é o 0, 2, esse é o 0, 3 e por aí vai. Tá vendo? Então eu passo os valores assim, ó. Linha e coluna. Linha, coluna, linha, coluna, linha, coluna, tá? Eu sempre tenho que escrever as duas dimensões para poder guardar um valor, tá? Seguinte, como é que eu faço para acessar? Tá? Aqui, ó, os elementos das matrizes são referenciados individualmente. Então, esse cara é diferente desse, que é diferente desse, que é diferente. Todos eles têm um endereço diferente na memória. Então, como é que eu faço para chegar nele? Usando essa referência aqui, tá? Que é linha e coluna, no caso aqui de duas dimensões. Beleza? Exemplo aqui, ó. Tá? Exemplo que precisa ser modificado ainda pelo Leandro. Uma matriz de quantas dimensões? Essa matriz aqui tem quantas dimensões? Duas. Perfeito. Duas dimensões. A primeira dimensão dela tem quantas? Qual que é o tamanho da primeira dimensão? 5. E o tamanho da segunda dimensão? 4. Então, no meu maravilhoso desenho aqui, cadê aqui minha arte de desenhar aqui, ó? É como se fosse isso aqui, ó. Tá? É como se fosse isso aqui. Tá? Então ele vai de 0, vamos escrever aqui, ó. Ele vai de 0 a 3. Não, peraí, escrevi tudo errado. É o contrário aqui, ó. É 5 linhas e 4 colunas. Peraí. Ah, será que tem jeito de girar isso tudo aqui? Acho que não, hein? E uma ficar maiorzona aqui. Mas tá bom. Tá? Então, 0, 1, 2, 3, 4. E aqui, 0, 1, 2, 3. Tá bom? Então, aqui, ó. 5 por 4 vai de 0 a 4. E 4 de 0 a 3 aqui. Beleza? E aí, o que que ele tá fazendo? Olha só. Ele está acessando linha e coluna, tá? Aqui, ó. Então, olha só, um for que vai de 0 até 4, tá? Porque é menor do que 5, então é de 0 a 4, e o outro for que vai de 0 a 3. Como o J está dentro do i, significa que o J movimenta primeiro. Então, ele vai fazer
00, 01, 02, 03. Depois vai fazer 10, 11, 12, 13. 20, 21, 22, 23. Depois 30, 31, 32, 33. E depois 40, 41, 42, 43. E com matriz que o computador acessa a memória, não tem relação de uma coisa com a outra, não, viu, Maria Clara? Do ponto de vista do hardware, é, tá? Porque a memória ela é organizada para ficar mais rápido em formato de linha e coluna, tá bom? Mas isso tem a ver lá com o hardware. Do ponto de vista da memória em si, no computador, ela é como se fosse um vetorzão, porque ela é linear, tá? O hardware acessa ela como se fosse uma matriz, mas você usa ela no computador como se fosse um vetor, que ela é linear, tá bom? E aí depois o que que esse outro for faz aqui, ó? Ele vai imprimindo. Tá? Então esse for aqui coloca zero em tudo e esse for aqui imprime os zeros. Tá bom? Vamos ver o que que o Cauã está escrevendo ali. Para que o porcento 2D? Cadê? Onde que tá aqui? Aqui, ó, para ele ter no mínimo o tamanho 2. Para isso, ele ter no mínimo o tamanho 2. Vamos ver aqui, ó. Se você só colocar o nome do vetor no printf, ele não imprime todos os valores. Não imprime todos os valores. Como está escrito aqui, ó, os elementos das matrizes são referenciados individualmente. Vou marcar isso aqui, ó. Os elementos das matrizes são referenciados individualmente. Então, se você só colocar o número da linha, ele não imprime todas as colunas, não. Tá? Você tem que acessar linha e coluna. Não, no mínimo valor 2, não. No mínimo tamanho 2. Né? Valor 2, não. No mínimo tamanho 2. Então, se eu escrever o número 5, quanto que ele gasta de tamanho? 1. Agora, se eu quiser imprimir ele gastando dois espaços, então eu vou colocar porcento 2D. Porque ao invés de imprimir 5, ele vai imprimir espaço 5. Tá? Isso aqui não é o espaço, né? Eu estou colocando o tracinho para que vocês consigam entender. Então, se eu colocar porcento 2D, ele gasta no mínimo dois espaços. Tá? Professor, como eu vou saber onde o for acaba se não tem abre e fecha? Eu falei isso na aula passada. Alguém sabe a resposta? Tem certeza absoluta que eu falei isso aqui na aula passada. Exatamente. Exatamente. Como só tem um comando, não precisa de abre e fecha. Mas é bom colocar? Não, é ótimo colocar. Tá? É bom não, é ótimo colocar. Tá vendo? Isso aqui, ó, dá para ver claramente que tá ruim. Tá? Então teria um abre aqui, um abre aqui, aí teria um fecha aqui e um fecha aqui. Tá? Para poder ficar bonitão. Tá bom? Olha só, dá uma olhada nesse outro exemplo aqui, ó. Esse for aqui tem dois caras. Ele tem o printf e ele tem o for, tá vendo? Ele não tem um cara só, ele tem dois. Como ele tem dois caras, ele precisa do abre e chave, tá vendo? Agora, esse for aqui só tem um cara, que é o printf. Como ele só tem um cara, ele não precisa, mas nós vamos colocar. Tá? Aí, ó, agora ficou bonitão. Você sabe onde começa e onde termina. Beleza? Quem que perguntou? O Eric. Entendeu, Eric? Beleza, então. Então vamos continuar aqui. Vamos lá. Um exemplo. O programa abaixo inicializa os elementos de uma matriz M, tá? O nome da matriz é M,
com os valores iguais à soma dos índices, tá? Então, aqui, ó, de 3 linhas, 2 colunas, o que que ele vai fazer? No 0, 0, vai ser 0. No 0, 1, vai ser 1. Entendeu? No 0, 2, vai ser 2. No 0, 3, não, não tem 0, 2, né? Porque eu estou no... gravado com esse número aqui. Então, é de... deixa eu anotar aqui, ó. De 0 a 2... e de 0 a 1, tá? Então, o que que ele vai fazer? O primeiro vai ser 0, depois vai ser 1, depois vai ser 2, aí depois vai ser 1, 2, peraí, deixa eu fazer um desenho aqui. Toda hora eu tô passando as dimensões aqui. Vou fazer um desenho, eu fico perdido. Apesar de desenhar mal, viu, gente? Eu sempre faço um desenho. É uma dica que eu dou na sala de aula. Eu gosto sempre de desenhar o que que é que eu estou tentando fazer. Apesar de desenhar bastante, não me tornou uma pessoa mais habilidosa no desenho, não. Eu continuo desenhando mal. Mas eu consigo entender o que que é que eu estou fazendo. Então, olha só. Esse cara aqui vai ser o zero. Esse vai ser um, né? Porque zero mais zero, zero mais um. Aí esse cara aqui vai ser 1, porque vai ser 1 mais 0. E esse cara aqui vai ser 2, porque vai ser 1 mais 1. Esse cara aqui vai ser 2, porque vai ser 2 mais 0. E esse cara aqui vai ser 3, porque vai ser 2 mais 1, tá? Que é isso que está fazendo aqui, ó. Somando o i com o j, tá bom? Matriz e subrotina. Vamos lá. E se eu quiser passar uma matriz por uma função? Como é que eu faço? Eu faço igualzinho eu faço com vetor, tá? E o seguinte, a primeira dimensão da matriz, ela é opcional na hora de passar ela. Aí eu vou explicar para vocês por quê, bom? Mas aguenta um pouquinho, tá? Vou fazer um outro desenho, uma outra arte aqui. Tá? Mas aí eu vou explicar para vocês por que que esse primeiro é que é opcional, tá? Mas é o seguinte, qual que é a moral aqui? Para eu poder passar uma matriz para uma função, é igualzinho passar um vetor, tá? Porque tem uma regra a respeito do endereço que eu falei sobre o vetor. Eu falei que o nome do vetor ele corresponde ao quê? Alguém sabe? Alguém lembra? O nome do vetor corresponde ao quê? Isso, exatamente, é o endereço de memória. É o endereço de memória do primeiro elemento do vetor. Perfeito. E para matriz é a mesma coisa. Tá? Então, quando eu escrevo aqui, ó, esse M, o que que esse M quer dizer? Ele quer dizer que a matriz começa nesse lugar, tá? Então, o nome de um vetor e o nome de uma matriz, ele passa o endereço de onde começa aquele vetor ou aquela matriz, tá? Então, é exatamente a mesma ideia do vetor. Aí eu vou explicar para vocês por que que esse primeiro cara aqui, ele é opcional. Vamos entender. Deixa eu apagar isso aqui. Vamos imaginar que eu tenho uma matriz. Primeiro eu vou fazer uma matriz 2 por 2 para a gente entender, tá? E aí depois eu vou generalizar aqui. O que que acontece? Vamos supor que eu tenha uma matriz. Deixa eu escrever aqui, ó. 3, e ela é 2 por 4, tá? Então, como que é uma matriz 2 por 4? É como se ela fosse assim, ó.
Então, é como se, ó, como se ela fosse assim. Tá bom? Então, esse aqui é o zero, esse aqui é o um, esse aqui é o zero, esse aqui é o um, esse aqui é o dois e esse aqui é o três. Beleza. Então, ela é como se fosse assim. Porém, como essa matriz é de verdade na memória? De verdade na memória, ela é assim, ó. Ah, esse aqui é conhecimento que não está escrito nos lugares, por aí vagando, tá? Então, é um trem aqui que eu acho que é diferenciado para vocês começarem a entender como que o negócio funciona na memória, tá? Para mim, Leandro, opinião minha, você só programa bem quando você entende como as coisas estão na memória. Então, é por isso que no nosso próximo encontro, tá? Quando a gente for tratar do assunto de ponteiros, vai ser o conteúdo mais importante do ano inteiro, na minha opinião. Se você não entende como o negócio está na memória, você não entende como que o negócio funciona de verdade. É essa a minha opinião, tá? Opinião do Leandro, não é opinião da internet, não. É opinião do Leandro. Se você não sabe como o negócio está na memória, você não sabe como o negócio funciona, tá? Significa que você pode saber usar, mas você não sabe como funciona. São duas coisas diferentes, tá? Você consegue saber usar sem nenhum problema, sem saber como é que o negócio funciona. Mas eu acho que é parte importante de um programador entender como o negócio funciona, tá? Então eu quero que vocês aprendam como funciona. Aprender a usar não precisa assistir minha aula, não. Tá? Na internet por aí é doidado. Um milhão de YouTube é mais legal aí que dá aula também, tá? Então vamos lá. Então é o seguinte, isso daqui é como você acha que é. Isso daqui é como ele é na verdade, tá? Então, o nome matriz, ele aponta para a primeira posição, tá? Então ele aponta para cá, ó. A primeira posição. E aí, o seguinte, se o negócio você acha que é assim, mas na verdade ele está assim na memória, isso daqui é só para me ajudar a explicar, tá bom? Não tem isso aqui não. Então, se você acha que ele é assim, mas ele está assim na memória, como que ele faz para quando você escreve matriz 1, 2. Ele cair aqui? Tá? E isso aqui é como você usa, como você acha que é. E assim é como ele é na verdade, tá? Então, como que ele faz para cair aqui quando você escreve matriz 1, 2? É porque ele usa as informações da dimensão, isso aqui, ó. Tá? Ele usa as informações da dimensão para ele poder quebrar esse carinha aqui, ó. Então, olha só, quando você declarou a matriz, você falou que ela é 2 por 4. Então, ele virou e falou assim, 2 vezes 4, 8. Então, ele foi lá e colocou 8 quadradinhos na memória. Tá? Só que na hora de usar, você não tem que passar linha e coluna, mas o negócio é linear na memória. Então, ele precisa saber o tamanho da dimensão para poder quebrar. Então, essa matriz aqui, ela tem qual dimensão? Ela tem as dimensões matriz 4 ou matriz 2 por 4, tá? Na hora de chamar a função, tá, gente? Não é na hora de declarar, não. Na hora de chamar a função. A gente está falando disso aqui, ó. Matriz e subrotina, tá? Então não é na hora de declarar, não. Na hora de escrever aqui sua função. E por quê? Porque ele vai pegando as dimensões de trás para frente, tá? E quebrando ela aqui, ó. Então, por exemplo, a minha matriz não é 4 aqui, então ele vem aqui, quebra de 4 em 4.
Tá? Então, é por isso que ele precisa dessa dimensão, para ele poder saber quebrar ela aqui. Porque na hora que eu escrevo 1, 2, o que que ele vai fazer? Ele vai fazer número da linha vezes o número de colunas mais o número da coluna. Tá? Vamos entender isso aqui, ó. Isso daqui é a continha que ele vai fazer todas as vezes que você escreve isso aqui, ó. Matriz 1, 2. E para ele poder fazer essa continha aqui, qual que é a única informação que ele precisa? Ele precisa da informação para quebrar aqui, ó. Tá vendo? A informação para quebrar. Não tem essa matriz 0, 4, não, viu, Daniel? A matriz ela tem que ter alguma profundidade, né? Algum valor ali. Não tem 0, 4, não. É no mínimo 1. Tá bom? Então é o seguinte: ele precisa dessa informação aqui para ele poder quebrar e fazer essa continha aqui, ó. Porque você escreveu 1, 2, porque é fácil para você. Tá? É uma maneira que a sintaxe da linguagem deixa você escrever. Mas o compilador tem que fazer essa conta aqui, ó. Tá? E como que ele faz? Tá vendo que a única informação fixa que ele precisa aqui é do número de colunas? E no caso aqui é 4. Tá? Essa aqui é a única informação. E aí, como que ele faz para chegar nesse verde aqui, ó? Qual que é o número da linha? 1. Então, 1 vezes 4, 4. Mais o número da coluna. Qual que é o número da coluna? 2. Então, 4 mais 2, 6. Olha como é que ele chega aqui. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6. Entendeu? Todo mundo pegou a ideia? Então ele precisa saber quebrar, tá? E aí agora eu vou fazer de três dimensões aqui, para vocês entenderem de vez aqui o que que é que tá pegando, tá? Então vamos ver aqui, ó. Vou só separar aqui. Esse aqui é um exemplo de cima, né? Claro. Então, vou fazer um outro aqui agora. Vou fazer para vocês entenderem por que que esse primeiro cara aqui é opcional. Ele é opcional porque ele não precisa dele para chegar no lugar, entendeu? Só por conta disso. Como ele não precisa, ele é opcional. Só por isso. Agora vamos fazer uma outra matriz aqui bonitona. Vamos fazer a matriz 2 por 4 por 3. Acho que eu escolhi muito quadradinho, né? 2 vezes 4, nossa, escolhi quadradinho demais. Então, peraí. 2 por 3 por 2. 2 vezes 3, 6 vezes 2, 12. Beleza. Vamos supor que seja essa aqui, então. Aí agora vamos colocar aqui minha habilidade de desenho de novo. Opa, deixa eu desenhar mais para baixo. Beleza, aqui ó. Então, 2 por 3 por 2, tá? Leandro, tem matriz de 4 dimensões? Tem de N dimensões. Tá? Eu aqui não consigo desenhar mais do que três dimensões aqui. Já acho difícil desenhar três. Imagina se eu tiver que fazer um hiper plano aqui. Entendeu? Então, assim, é minha habilidade de desenho que não suporta. Mas no código pode ter quantas dimensões você quiser.
Tá? Então, vamos lá. 2 por 3 por 2. Então, como que esse cara aqui é de verdade? Tá? Porque você acha que ele é assim. Tá? Você usa como se ele fosse assim. Mas ele é assim, na verdade, ó. Peraí, será que eu vou conseguir dividir 12 quadradinhos aqui? Ixi. Acho que eu fiz um negócio meio pequenininho aqui. Ah, mas tá bom. Vou tentar dar meus pulos aqui. Vamos ver se eu desenhei certo. Não, desenhei errado, né? Peraí aqui. Cada linha aqui tem três, zero, zero. Peraí, deixa eu fazer uma conta aqui. Esse aqui é o 000, esse é o 001. Esse aqui é o 0. 10. É esse aqui mesmo. Tá, é esse aqui. Então é o seguinte, ele tá assim na memória. Tá bom? E aí o que que acontece? Ele precisa das dimensões para ele poder quebrar isso aqui. Então, como que ele faz para poder quebrar essa dimensão aqui? Essa dimensão, só lembrando que, deixa eu escrever aqui, escrever nesse mesmo verdinho aqui, ele é matriz. Tá? Ele é um desses dois aqui, tá bom? E aí, o que que ele faz? Como é que ele faz para poder chegar nesse carinha aqui, ó? Ele vai chegar nesse carinha fazendo 2 vezes 3. Tá? 2 vezes 3. Então, essa daqui é a segunda linha, tá? Então, a fórmula dele é como se fosse isso aqui, ó. Deixa eu colocar de roxo aqui. Deixa eu quebrar isso aqui. Para poder ficar mais fácil de ver. Se eu não escrevi a fórmula errada, é isso aqui, ó. Então, olha só, vamos supor que ele precisa chegar aqui.
Vamos supor que ele precisa chegar aqui. Quem que é esse carinha aqui? Ele é da segunda linha, tá? Da segunda coluna, segunda da primeira profundidade, tá? Então, ele é o 1, vamos escrever aqui. De verdinho, igual usei ali. Então, ele é o 1, tá? Porque aqui, ó, esse carinha todo aqui. Depois, qual que é a coluna dele? A coluna dele é a coluna 1. E a profundidade dele é 0. Então, como que seria essa conta aqui, ó? Vamos lá. Vamos escrever os números aqui para a gente entender. Qual que é o número de profundidade? 2. Né? Tá aqui, ó, 2. Vamos colocar um 2 aqui. Opa, escrevi lá em cima. 2. E o número de colunas? 3. Tá? E aí, como que eu faço para chegar no 1, no 1, no 0? Então, 1 vezes 2 mais 3. 2 vezes, desculpa, aqui é vezes, ó. Isso aqui é vezes. Tá? 1 vezes 2 vezes 3, então é 1 vezes 6, mais o número da coluna, que é 1, 1 vezes o número da profundidade, que a profundidade é 2, mais o número da profundidade, que é 0. Então, 1 vezes 6, então aqui, ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Só para a gente achar ele aqui fácil. Tá? Então, aqui, ó, 6 mais a coluna. A coluna é 1 e a profundidade 2. Tá? Então, 6 com 2, 8. 8 mais 0, 8. Então, ele chega aqui. Entendeu? Ah, e se eu precisar fazer matriz. Vamos pegar um outro exemplo aqui. Se eu precisar fazer matriz, 0, vou colocar de verdinho aqui, matriz 0, 2 e 1. Tá? Outro exemplo aqui, ó. Matriz 0, 2, 1. Então, vai ser 0 vezes 6, 0. 2 vezes a profundidade, 2, é 4, mais 1 da profundidade, que é 1, 5. Então, é esse carinha aqui, ó. Tá vendo? Linha 0, coluna 2, profundidade 1, tá? Então, é como se isso aqui, ó, de vermelho é a linha. Então, essa daqui é a linha 0 e essa daqui é a linha 1, tá? Deixa eu escrever aqui na frente para ficar mais fácil. Não, escrever na frente não. Escrever aqui mesmo, que é onde ela começa. Então, essa é a linha 0. E essa aqui é a linha 1. Esse carinha aqui de laranja é a coluna. Então, essa é a coluna 0. Essa é a coluna 1. Essa é a coluna 2. Essa é a 0. Essa é a 1. E essa é a 2. Tá? E dentro dela, vou colocar de azulzinho, a profundidade. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Então, como vocês podem ver, não usa informação do número de linhas hora nenhuma. Tá vendo? Então, essa primeira informação aqui, ó, ela não é usada, ela é opcional.
tá? Então, eu só preciso dela para poder declarar a matriz. Claro que eu preciso para declarar, porque senão ele não sabe o tamanho, né? Agora, na hora de passar para a função, que é o que está escrito aqui, ó, eu não preciso. Todo mundo entendeu? Isso aqui tem que praticar um pouquinho, tá? É por isso que eu gastei um tempinho aqui para poder fazer toda essa arte aqui, mas eu acho que não tem muito segredo, não. Você só tem que lembrar é que assim é como você usa, mas é assim que ele está na memória. Tá bom? E aí o nome da matriz, igual o nome de um vetor, sempre aponta para onde ela começa. Tá bom? Isso aqui vai ser muito útil quando a gente estiver vendo o ponteiro, tá? Mas se todo mundo já conseguir gravar agora que o nome da matriz e o nome do vetor já é o endereço de onde ela começa, já ajuda mais lá para frente, tá bom? E aí, o seguinte, exemplo, criar uma função que recebe uma matriz 2 por 3 de números reais, retorna a média dos valores da matriz. Cria uma função principal que chame a subrotina e imprima a média. Então, ele quer que faça um tantão de coisa. Ele quer uma função que recebe uma matriz 2 por 3, retorne a média dos valores. Tá? Então, o que que ele tem que fazer? Tem que somar tudo e dividir por 6, que é 2 vezes 3. E também criar na função principal a chamada para essa subrotina. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Olha só. Média matriz. Então olha só o que é que ele está fazendo aqui, ó. Passando por todas as linhas e colunas, igual eu acabei de mostrar para vocês, e somando tudo. Tá vendo aqui, ó? Está somando. Pegando o valor do i e j, tá? E vai somando, vai somando, vai somando, vai somando. E aí depois, quando chega no final, ele pega essa soma toda e divide pelo número de linhas e colunas. Tá? Isso aqui é uma modificação minha para que funcione para qualquer número de linhas e colunas. Lembrando que isso aqui, ó, eu vou grifar, é opcional. Tá? Por essas razões aqui que eu acabei de explicar. Mata. Passar a dimensão? Não mata. Então a gente passa. Mas ela é opcional. Tá? E eu expliquei para vocês o porquê que ela é opcional. Porque ela não entra nessa continha aqui, ó. Tá? Essa é a continha que o compilador precisa fazer. Como o compilador não precisa dessa informação para fazer essa continha, ela é opcional. Tá? E aí é o seguinte: o que que essa função main aqui faz? Vamos lá. Duas coisas importantes. Importantes, né? Duas coisas importantes. Primeiro, como que a gente faz para inicializar? A gente inicializa igual o vetor, só que a gente inicializa dimensão por dimensão. Então aqui eu não tenho duas linhas. Então se eu tenho duas linhas, vamos fazer aqui separadinho para ficar fácil de entender. Se eu tenho duas linhas, significa que eu vou colocar um abre chave e fecha chave. E aqui eu tenho que inicializar a linha 1 e aqui eu tenho que inicializar a linha 2. Tá? Porque a gente inicializa abrindo e fechando chave, igual a gente viu com o vetor, tá? Só que como que eu faço para inicializar uma linha? Ué, também abre e fecha chave. Tá? Então tá aqui, ó. Abriu chave, aí abriu chave de novo, porque agora ele vai inicializar a primeira linha inteira. Fechou chave, vírgula. Abriu chave, porque agora ele vai inicializar a segunda linha. Inicializou a segunda linha, fechou chave, tá? Então é o seguinte, só vocês lembrarem que sempre que você abrir chave, você já fecha ela uma vez. E aí não tem perigo de você ficar perdido com abre e fecha chave. Ah! E quantos eu vou ter que ter aqui? Ué, depende das suas dimensões. Se você tiver três dimensões, aí aqui dentro você tem que inicializar a coluna 1 e aqui você tem que inicializar a coluna 2. Aí como que inicializa? Também com abre e fecha chave. Tá bom? Então a regrinha é a mesma. Se você entendeu para vetor, você entendeu para matriz também. Vamos ver o que que o pessoal está escrevendo ali.
E se precisar ler? Vai precisar ler assim, ó. Aí você tem que acessar elemento por elemento. Tá? Isso aqui está mostrando como que faz para inicializar. Não é para escrever uma linha de uma vez, não. Você não pode escrever isso aqui no meio do código, não. Tá? É só durante a inicialização. Para ler a matriz, tem que usar uma estrutura de repetição? Sim, igual está aqui, ó. Não, não tem outra forma, não. Basicamente, tem que colocar um for dentro de outro for. Sim, basicamente é um for dentro de outro for. Ou então, se você entendeu como que ele funciona aqui na memória, também você tem jeito, né? Tá bom? Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Então, isso aqui é uma das coisas que o main está fazendo, inicializando a minha matriz, tá? E a outra coisa que ele está fazendo é o seguinte, olha só, ele está chamando essa função média matriz, passando a matriz. Aqui, ó, observe que ela tem as dimensões adequadas, tá vendo aqui, ó? Número de linhas e número de colunas. Então, ele está passando a matriz, tá? Então, ele chamou ela aqui, passando a matriz, e aí depois ele encerra. Só que é o seguinte, aonde que vai ter o retorno? Aqui, peraí, deixa eu trocar de cor. Aqui, ó. Na hora que ele der esse return aqui, ó, o que que ele vai fazer? Vai jogar o cálculo da média aqui, ó. Entendeu? Então, aqui, ó, chamada da função passando a matriz como argumento, tá? Para ela ser colocada nesse parâmetro n aqui, ó. Aí, beleza. Aí fez tudo o que tinha que fazer usando m, tá vendo? Não é usando mate. M é conhecido só aqui. Aí depois que ele saiu somando tudo e calculou a média, para onde que ele retorna? Ele retorna para cá e salva na variável média. Tá bom? Aí vamos lá, pergunta da Maria Clara ali. Mas as matrizes podem ter vetores? Podem, tá? Você pode ter uma matriz de vetor sem problema nenhum. Só que isso é mais interessante na hora que a gente estudar ponteiros. Tá? Porque aí a gente vai ver como que os ponteiros e os vetores eles são semelhantes. Então, por enquanto, você pode considerar que dentro de cada dimensão de uma matriz é como se você tivesse um vetor, tá? Para poder facilitar seu entendimento, tá bom? Mas rigorosamente não é não, tá? Agora, se te facilitar entender, ótimo, tá? Ele falou assim: ah, e aqui, na minha dimensão zero, eu tenho três vetores de duas dimensões. Entendeu? Ou tenho uma matriz aqui, ó. Ah, se facilitar seu entendimento, beleza. Não vou me opor, não. O importante é que você entenda. Mas rigorosamente, são coisas diferentes, tá? E vamos lá, vamos lá. E esses valores de dentro do colchete veio de onde? Ué, de onde eu quis, foi eu que inventei. Eu estou inicializando ela. Tá? Eu estou colocando lá na posição 00, 3.4. Lá na posição 01, o 5.6. Lá na posição 02, o 4.0. Tá? Estou inicializando ela. São valores aleatórios que eu inventei. Bom? Vamos ver ali, o pessoal está escrevendo. Tá, enquanto o pessoal está escrevendo aí, eu vou falando aqui também. Então vamos lá, olha só. Exemplo: faça um programa para exibir a soma de duas matrizes quadradas. 3 por 3, está aqui, ó. Deverá ser criado um procedimento. Vamos ver. Professor, você pode explicar mais no final o int 64T? Sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Mas me lembra disso daí, porque isso aqui não tem a ver com o assunto, né? É, isso daí é mais de SL, mas não tem problema não, explique sem problema nenhum. Inclusive é super interessante. Então vamos lá. Então faça um programa para exibir a soma de duas matrizes quadradas 3 por 3. Deverá ser criado um procedimento, ó, então ele quer uma função, para ler uma matriz
E um segundo procedimento, então, tem outro, que irá imprimir a soma das matrizes. Então, vamos lá. Então, Isaac, calma aí, ué. Calma, Isaac. Isso aí tem a ver com o negócio ali da Maria Clara. Mas vamos lá. Vamos lá. Aqui, ó. Uma função para ler a matriz. Então, olha só. Tem um observado aqui, ó. A matriz em si, a matriz ou o vetor, o nome dele já indica a primeira posição. Tá bom? Porém, aqui eu não quero só a primeira posição, eu quero a posição IJ, tá vendo? Então, como eu quero a posição IJ, eu preciso do E comercial. Tá vendo ele aqui, ó? Tá? Esse cara aqui, ó, não é opcional. Se fosse para escrever na primeira posição, beleza, não precisava não, bastava escrever em M. Mas como eu tenho que escrever em cada uma das posições, eu escrevo a posição e uso o E comercial para passar o endereço dele, tá? Agora, olha isso aqui, tá? Isso daqui eu deixei de propósito. Por quê? É um exemplo de como dar um nome ruim para uma função, tá? Então isso aqui está proposital para eu usar na minha aula, tá? Para fazer isso aqui que eu estou fazendo aqui agora. Estou deixando um exemplo ruim de propósito. Olha só o que que o nome dessa função faz. Soma matriz. Bom, soma matriz. O que que eu espero quando eu vejo uma função chamada soma matriz? Que ela vai receber duas matrizes e vai retornar para mim em algum lugar a soma das matrizes. É isso que eu espero quando eu vejo uma função chamada soma matriz. Porém, o que que essa função faz? Ela soma, tá aqui, ó, tá vendo? Ela soma e imprime. Então, a função, ela não só soma, ela é uma função que soma e imprime. Tá? Péssimo nome. Então ela deveria chamar imprime soma matriz. Ou então soma matriz imprime. Entendeu? Qualquer coisa do tipo. Não soma matriz. Tá? Lembra daquele negócio que eu falei com vocês. Se vocês têm dificuldade para colocar um nome em alguma coisa, só tem duas possibilidades. Ou aquela coisa está fazendo mais do que ela deveria, que é o exemplo clássico disso aqui, ó. Ela está fazendo mais do que ela deveria. Ela deveria somar, mas ela está somando e imprimindo. Ou você não sabe o que ela está fazendo. Beleza? Então, eu deixei de propósito aqui, ó. Então, o que que seria legalzão mesmo? Se você fizesse um soma matriz, que tivesse um outro parâmetro aqui, ó. Olha só que legal. Um outro chamado int M3, ou MS, tipo assim, de soma, sabe? Num linhas. Num colunas. E aí você coloca a soma aqui e depois você cria também uma outra função chamada imprime matriz e passa ela para poder imprimir. Olha só como é que ficou legal. Tá vendo? Você tem uma função que lê matriz, beleza. Ela faz exatamente o que o nome dela faz. Fala. Aí depois você cria uma função chamada soma matriz, que faz exatamente o que ela fala. Olha só, ela soma. Ela pega o M1, o M2, soma e guarda no NS. E depois você chama o imprime matriz. Então, se eu der uma olhada aqui no main, olha para você ver que maluquice. Então, faz de conta que eu não vi isso aqui, ó. Eu já olhei o main aqui de uma vez. Então, eu declarei o M1 e o M2 aqui. Digite sua primeira matriz. Aí, digitei. Digite sua segunda matriz. Aí, digitei. E aí depois vem na linha 14, soma matriz. Aí você bate o olho e vê assim, uai, eu somo a matriz e faço o que com ela? Ela ficou perdida no limbo? Por quê? Porque o certo seria ela somar mesmo, tá? Ter um
MS aqui, tá? Esse seria legal, e aí eu teria o int MS aqui. E aí depois, bonitão aqui embaixo, ó, um imprime olha que lindo. Você já bateu o olho aqui, ó. Lê a matriz 1, lê a matriz 2, soma as duas e imprime. Tá vendo? Então eu deixei de propósito isso aqui para aula, para que vocês tenham noção de que não tá legal. Tá? Pode até parecer tá bonito no início, tá? Porque eu criei umas constantes aqui, tá faltando os abre e fecha. Chave aqui que eu deixei de propósito assim, tá? Isso aqui não foi esquecimento, não. Nesse caso, eu deixei de propósito, porque acabou o espaço do slide, tá? Então, se eu colocasse mais um abre e fecha aqui, eu ia precisar de mais duas linhas, entendeu? Uma para fechar esse for e uma para fechar esse for. Não cabe no slide. Tá? Então, esse aqui eu deixei de propósito, tá? Desse jeito. E esse aqui eu deixei de propósito para mostrar para vocês que tá ruim o nome. Tá bom? E aqui o exercíciozinho para vocês divertirem. Mas se você entendeu isso aqui, ó, entendeu o desenho que eu tinha feito antes aqui dos pixels e tudo, isso aqui, assim, é facílimo fazer esse exercício. Alguém tem alguma dúvida de matriz? Porque a Maria Clara e o Isaac perguntaram a respeito daquele negócio ali, tá? Do INT 64. E do 7F, FF e por aí vai, tá? Que não tem nada a ver com isso aqui. Então, se ninguém tiver dúvida de matriz, eu vou encerrar a gravação e vou tirar a dúvida dos dois, que não tem nada a ver com o assunto aqui. Alguém tem alguma dúvida de matriz? Ninguém? Eu não sei se ninguém tem dúvida ou se travou. Ele ficou quietinho? Beleza. Então tá bom. Já que ninguém tem dúvida, eu vou encerrar aqui a gravação. Tá? Então tô parando agora a gravação e aí eu vou tirar a dúvida da Maria Clara e do Isaac que não tem a ver com o assunto de matriz, tá bom? Então vou encerrar aqui. Até mais, gente.